Primeiramente, quero agradecer a Deus pelas nossas vidas, ao prefeito Dr. Mário Matsubara e à primeira dama, Dona Delfina, e à secretária da Educação, Maria Clara, pelo apoio dado à nossa educação, aos nossos paralímpicos, seu José Roberto e Celinho, um abraço carinhoso. E em nome de nossa turma, agradeço à diretora, às coordenadoras, professoras e funcionários pelo amor e carinho especial à tia Renata, que nos orientou com tanto amor. Aos nossos pais, o nosso agradecimento pelo amor e dedicação com que nós temos conduzido certo de nossa vitória, conduzido a todos um feliz Natal e um ano novo de muita paz. Fiquem com Deus. Um beijo da minha amiguinha Amanda. Fiquem com Deus. A palavra está aberta para quem quiser fazer uso dela. Bom dia a todos, pais, mães, diretoras, professores, de São Benedito. É um dia inesquecível para a nossa história de São Benedito, saber que nós temos aqui em São Benedito gente competente para fazer esse trabalho maravilhoso que a casa fez para todos vocês, pais e mães. Dê uma salva de palmas para a casa de São Benedito. Quero dar os parabéns a todos os pais e as mães pelos filhos que vocês têm, pela festa que vocês prepararam, vocês arrumaram os filhos de vocês para enaltecer a nossa querida São Benedito. E vocês estão de parabéns e fiquem com Deus. Eu muito obrigado. Em nome da Dona Sara, eu quero cumprimentar a todos os diretores, diretoras, professores, professoras, integradoras, todos as festas que vieram prestigiar a nossa festa. A Adriana, que está também apoiando a falta do nosso prefeito Marcos Mara, está aqui nos dando os apoios. Eu sou muito obrigado a todos vocês, por vocês terem vindo participar dessa festa maravilhosa que está acontecendo aqui dentro do Brasil. Obrigado, Cláudia. Obrigado de coração pelo trabalho que você tem feito, está fazendo na nossa creche, no ensino de Deus dos filhos, a todos os professores, professoras que lá estão trabalhando, as monitoras, pessoas que estão trabalhando na limpeza, enfim, a todos os funcionários que estão trabalhando na creche, dando apoio, dando tudo o que tem para que a nossa creche se fortaleça, para que a nossa creche seja maravilha para todo mundo. E a vocês, pais, mães, parabéns pelos filhos que vocês têm. É a alegria nossa, é o nosso trabalho, né? Se não fossem as nossas crianças, se não fossem eles que aqui estiveram na creche participando o ano inteiro, nada disso tinha acontecido. A
Parabéns a vocês por terem criado esses filhos maravilhosos que vocês têm. Muito obrigado, parabéns ao Celinho pelo trabalho que tem feito como vereador, pela a luta que nós temos feito incansável para que o nosso distrito possa cada dia mais crescer e cada dia mais desenvolver e pensar no futuro da nossa emancipação. Meu muito obrigado a todos vocês e que Deus abençoe a todos. Muito obrigado a todos.
Faz de conta que o Chico agora é meu.